Começou. Ixi. Oh. Aqui tá indo, mas não tá tanto. Tão... Tá bem mais tranquilo, né? Bem mais tranquilo. Opa, deu estralada. Misericórdia. Meu Deus. E esse? Vou passar na bordinha. Opa. E... Tem alguém aqui? Eita! Mano, total, meu eu nunca vi assim. Deus. Estralando, mano. Foi só você perguntar. Eu que não vou entrar aí, não. Salve, salve todo mundo do mundo, eu sou o Bruno. Eu sou o Boto. Eu sou a Elô. Eu sou a Nath. Dani. Eu sou o Anão. Eu sou o Lopes. Eu sou o Renato. Opa. Eu sou o Renato. Você é o Renato. E nós juntos fomos a equipe Caçadores de Lendas. Rapaziada. E essa é a Sky. Galera, pra quem não sabe, a gente tá passando a primeira noite aqui na nossa casa dos Caçadores de Lendas. Inclusive, frio, viu? Muito frio, muito frio. E agora já tá bem tarde, o Boto chegou aqui agora também, né, Botão? É, faz um tempo que eu cheguei, né, mano? É que na verdade, no último vídeo do Elite, você tava numa missão. Né? Tava na missão aí, né, muito louco. Missão suicida, hein, mas agora já chegamos. Já chegou. Mano. Olá, rapaziada, como é que vocês estão, mano? Seguinte, paralisei um pouquinho aqui o vídeo pra falar de uma coisa boa pra vocês, que é a Stockt. Pra quem não sabe, a Stockt é uma trade, mano, uma das melhores do Brasil, tá? Eu mesmo que sou youtuber, tô sempre viajando, sempre tenho que gastar com rango, alimentação, essas coisas todas. Eu sempre vou ali na Stockt e faço uma grana, tá entendendo? E eu vou mostrar tudo pra vocês. Lembrando que a Stockt é uma trade, mano. Vem aqui pra minha conta real que eu vou mostrar tudo pra vocês. Bom, rapaziada, olha só. Eu tô apresentando pra vocês aqui a Stockt. Mano, você tá vendo aqui todas essas velas, esses gráficos aqui? Ele sempre, às vezes, tá em alta, sempre tá em baixa. Então é sempre bom você sempre dar uma estudada, sempre, né? Pra não fazer bobeira. Então, tipo assim, ó. O verdinho aqui, ó, é que a vela vai subir. O vermelhinho é que a vela vai baixar. Então você tem que sempre dar uma estudada e escolher uma dessas opções pra fazer uma grana. Eu sempre venho aqui, galera, ó. Escolho o tipo de moeda aqui. Eu, particularmente, eu gosto da Crypto IDX, tá bom? Só que tem várias outras aí, você escolhe qual que você quer. Eu mesmo gosto dessa e indico pra vocês essa, tá bom? A Crypto IDX. Agora, eu vou dar uma estudadinha aqui, ó. Eu vou botar um valor até legal aqui, ó. Vou botar duzentão. Vou botar duzentão aqui, ó. E eu tô achando que essa vela vai subir. Então, eu já cliquei em subir, botei 200 reais e agora vamos guardar aqui, ó, e o gráfico. Mas eu acho que vai dar certo, hein, mano? Essa já tá no papo, tá, rapaziada? Eu já vi aqui, ó, pelo estudo que eu fiz rápido ali, eu já sei que essa deu muito boa pra nós, tá? Ela levou muito alto, é muito difícil ela despencar agora, entendeu? Então, tipo assim, ó, essa já deu boa, já tá no papo, ó. Já deu no papo pra nós, aqui no cantinho direito vai mostrar o nosso lucro, tá bom? Ó lá, nosso lucro foi de R$366, já foi direto pra minha conta lá em cima, rapaziada. Então eu sempre falo pra vocês, mano, vem aqui, dá uma analisada antes, no gráfico ali e tal, e não fica nervoso, porque a vela ela sempre vai subir e oscilar. Você tem algum, acho que um minutinho até chegar no final e ela vai ficar oscilando, tá bom? Mas o bom é sempre dar uma estudada. Então é isso aí, rapaziada, queria falar pra vocês que é um recado aqui do Boto, aqui dos Caçadores de Lenda Elite. O link vai estar aqui no vídeo, tá bom? Aqui na descrição do vídeo, pra você entrar. Não posso deixar de falar também da conta demo, que você vai ter mais de 50 mil reais pra você treinar, pra você estudar e ficar cada vez melhor. Pra hora que chegar na sua conta real, você tá bem, entendeu? Eu fiz essa operação agora, daqui a pouco vou fazer mais uma operação. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido aqui, ó. Stockt, junto com os Caçadores de Lenda Elite. O link tá aqui na descrição, fechou? Tamo junto aí, pai. Então, vamos lá. Vamos fazer um breve resumo aqui. Galera, é o seguinte. Aqui na casa do Caçador de Lenda Elite tem uma parte de cima aqui, que é o mezanino. E lá tem duas portinhas que dá pro sótão da casa. E a gente testando se a casa era assombrada ou não, passamos lá e o K2 explodiu no vermelho, parceiro. Tá ligado? A gente, mano, a gente nunca tem sorte de pegar uma casa 100% limpa. Eu tem que ter. Nós saímos correndo, essa é a verdade. Todo mundo saiu correndo, todo mundo saiu correndo. E a gente ficou esperando vocês. A gente saiu correndo pra esperar eles. Entendi. Só que agora, a gente, como os Caçadores de Lendas, vai ter que investigar e ver o que tem sótão. Vai e lá. Subir lá no sótão. Bora. Então bora todo mundo? Vai embora. Eu acho que lá naquela portinha, só não passa. Só não. Aí é verdade, viu? Aí é verdade. Então vamos subir lá. Vamos subir lá e mostrar a parte de cima lá pra galera. Ah, patrão! Isso, galera, ó, vocês vão na frente que eu tô aqui na inteligência, viu? Ah, tá. Você vai ficar na contenção? Sim. Tá. Léo, tu vai poder vir? Ah, pode vai resolver. Não, vou vir com o Léo aqui. Tá, fechou. Mas, ninguém tá com uma bomba armada pra tacar embaixo aí da coberta? Não, ele tá. Arranca a coberta dele. Vem, Renato. Ai, meu Deus. Já vou ver. Ô, Léo, não tô, gente, tá aqui na casa dele. É, vamos subindo, ele vai chegar lá uma hora. Pega a lanterna, que a gente vai precisar o sol. Tó.
Leva o K2 e vamos lá, né, galera? Vamos entrar no soto, vamos ver o que tem no soto. Vai pedir um lanchinho? Ué? O quê? Você acabou de comer uma pizza, meu parceiro? Você é louco? Alô, Gilberto! Alô? Mano, tá todo mundo encolhido aqui, tá frio aqui, viu? Frio pra caramba, ó. Sky subindo. E aí, Boto? O que foi? Aí, Boto, credo, velho. Você tá com a cara estranha aqui atrás. Sai fora! Ó, rapaz. Bora, tô chegando, gente. O que foi? Ah, agora você nem ouviu isso aí. Meu Deus do céu. Ó, então é o seguinte. Ó, aqui é o sótão aqui da casa. Posso ligar? Liga o K2. Mano, tá muito frio. Ó. Ó, mano, pra vocês verem aqui na zoeira, galera. Aqui, ativa o vermelhinho do K2. Ó, olha isso. Mano, estralando só no vermelho. Como que pode? De novo. Como que pode mesmo? Não, alguma coisa tem aí dentro. Com certeza. Mas ó, eu vou tirar, ó. Olha lá. Nada, nada. Quando tira, fica só verdinho. Vou botar lá de novo. Ó, meu Deus. Meu Deus, o bagulho está... Mano, olha isso. É esquisito, né? Não, é estranho. Vamos tá. Galera. Vamos lá? Vai te comer. Você trancou? Vai abrir. Deixa eu ver. Trancou. A chave tava aqui já, galera. E, tipo, mano, é um... Oi, ó, a rajada de vento que veio pra cá. Não, aqui tem muito vento. Será que é, né? Ai. O cara tá frio demais. Demais. Sério, vocês estão tudo frio assim? Uhum. Ah, Bruno. Ai, meu Deus. Opa. Ah. Oh, o Boto tá meio estranho hoje, viu? Tava lembrando com a cara. Mano, então... Ah, mano. Sinistrão. Olha o vento. Nossa. Que vento gelado, cara. Olha isso, brincadeira. Só que daqui, ó, é o seguinte. Não, é um sótão, igual vocês estão vendo. Só que ele é gigante, ó. E lá atrás tá uma caixa d'água. E pra cá também. E aí, quem que vai entrar? Quem que vai lá mostrar? Alô, mãe? Ah, você fala que a sua mãe... Alô, mãe? Meu Deus do céu. Alô, mãe, prepara meu quarto que eu tô voltando. Tô voltando pro... Nossa, que vento. Nossa, muito frio mesmo. Aí, bora. Olha o tomão. Cadê o sol? Olha o tomão. Olha o tomão. Ai, Deus, vai lá, Sky. O K2 tá escutando. Ah, vai, sim. Entra. Vai, Sky. Duvido que a Sky vai lá. Vem, Sky, vai. Ai, Sky. Ai, Sky. Ih, Sky voltou. Sky voltou. Vai lá, Luiz. Mano, vamos uns dois. Ih, eu sou bem. Quê? O Renato vai entrar? Entrei agora. Ah, ele mandou a gente entrar. Ele falou, vai embora, né? Sabe o que? Eu vou. Olha, moça do corredor, parece que eu vou olhar lá no final e vai ter uma mulher olhando pra mim. Vai, credo, deixa eu ver. Calma, vai, eu vou com o Calvo, vai, Calvo. Vamos então? Isso, vai lá, gente. Eu vou fazer contenção aqui, tá? Ai, meu Deus. Eu também tô aqui. Esquerda pra direita primeiro. Vamos pra esquerda. Tá. Nossa, fica da sua altura aí, né? Acende, vê se ele funciona. Ó, ó. Ó, tá acendendo? Mano, tem alguma coisa ali. Vai. Okay. Ah, deve ser o Johnny. Ó, ó, ó. Tá estralando. Ó, o bug que o Calvin precisa achar, velho. Não. Mano, é gigante. Nossa, esse sótão. Que vento é esse? Nossa, gigante. Ó, meu Deus. As chaves. É, aqui, ó. É, cuidado, isso aqui não pode encostar. Mano, tem umas lã aqui, parece. Tem uma sacola com algumas coisas aqui, viu? Uma colher de pau gigante. Sério? Cadê? Aqui, ó. Parece que foi usada, hein? Olha, ó, pega ela aí, aqui. Pega ela aí. É uma rede isso aqui, eu acho. Pô, com licença aí, hein? Cara, sabe o que é isso? Hã? É de chipolanta. Sério? A bruxa usa assim um caldeirão, cara. Sério? Pô, fica ligado esse chão, hein, cara? Continua. Sim. Vai, vamos continuar, vai. Vou deixar aqui, ó, o crack. Tá. Pra lá tem mais coisa? Que só... É um tapete? É um tapete. Bem velho. O que, que é isso? Parece um negócio. Dani, a gente achou uma coisa aqui, viu? Esse fundo de piscina. Já vou mostrar pra você. Pra lá não tem mais nada. Pra lá não, viu? Aqui estão as coisas, tá. Levar as colheres? Vamos, leva. Vem. Depois a gente vai lá pra direita. Tá, tá tudo recortado, galera. Caraca, verdade. O retalho parece. Tá, é, foi tirado só os retalhos, viu? Ixi. Será que foi tirado só partes que tinha sangue? Pode ser, viu? Verdade. Será que isso foi de antigo, tá bem frio. Não. Leva, leva. Deixa eu levar. Ah, vamos lá. Fechado. Nossa, fecharam nós aqui. Oh! Filha da mãe. Tá frio. Tá frio. Ô! Oh, olha o que nós achou lá. O que é isso? Segura aí. Negócio
Puxamos sim, caldeirão. É. É? Mas olha, olha ali a delivery normal. Tá top. Parece sua mãe. Não, mas cacilha. Ó, uma bruxinha, ó. Não, mas não é pra furar, é pra mexer os bagulhos. Ah, boca, vem pra cá fechar esse negócio. Nossa, amiga, deixa eu gravar. Agora, agora falando sério, eu me lembrei da minha infância, isso aqui. Por quê? Porque... É a colherinha na colherinha. Não, eu vou falar real pra vocês. Quando eu era moleque, veio a Elisa. Não, eu... Quando minha mãe vinha aqui, eu vou ter o prazer de apresentar ela. Mas eu não falei da sua mãe. Ei, eu... Sabe por quê? Porque quando eu era pequena, eu aprontava muito, tá ligado? E minha mãe me batia com um bagulho desse aqui, viu? Sério? Vamos lá, vamos descer lá mostrar pro Renato? Vamos. Vamos? Vamos. É meu. O quê? Ah, oh, não ficou, velho. Tava destrancado, então. Ah, tá. Vai. Tava destrancado, vamos. Então vamos lá mostrar pro Renato? Vamos lá. Calma. Pode vir? Calma. Renato? E o K2, você nem testou? K2, lá dentro ele ficava oscilando. Poxa, cadê o Renato? Aí você vai. Deve estar cagando. Renato! Pô, o Renato sumiu aqui, viu? Oxi! Ô, Renato! Ê! Na cozinha comendo pizza, será? Renato! Não tá aqui, não? Deixa eu entrar no banheiro. Abre aqui, Edu. Ilô. Renato? Renato? Não. Que bom, né? Que eu não queria ver ele cagando. Opa! Poxa, Lolita, tava aí. Ué, mas não tá na patente. Ah! Levou. Ficou em choque. Que tava que cagando, filho? Ué, peraí. Por que que você tava no banheiro e saiu sem a meia? Ô, ele tava no banheiro e saiu sem a meia. Ué, Renato, tinha papel ali, viado. Tinha papel ali. Ô, oh, deixa eu... nós subiu lá no sótão. E... Tá aqui, ó. Ó? Vocês abriram alguma coisa? Esqueci. Nossa. Pede, vamos lá abrir pra ele. E aí, o que vocês deixaram lá? Uma colher de pau de bruxa. O Loma falou que pode ser de uma bruxa, aquela... Esperoba, isso daí. Isso é... Esperoba? É. E se morava uma bruxa aqui, né? Não sabe. Ah, nada a ver, né? Às vezes é uma colher de pau também, né? Acho que foi usado muito, ó. Pera, você acertar duas portas? Mano, a gente foi em uma, porque a outra tá trancada e a gente não sabe onde tá a chave. A outra não, mano. Aquela chave lá precisou daquela. É? É. Mano, duro que não tem nenhum... Ah, mano, tipo assim... Não, pau de bruxa isso não é, não. É pau de bruxa isso? É assim, porque o K2 ficou apitando lá, né? Então a única coisa que tinha lá era isso, velho. Mas agora tem que subir sem isso pra ver se vai apitar. Verdade, vamos fazer isso? É... Cadê o K2? Calma, tá? Vamos lá. Ah, gente, vamos lá. Deixa aqui embaixo. Vamos lá, só confirmar a situação. Bem, gente, vamos subir. É, galera, às vezes pode ser só um pau de bruxo. Ó, e essa aqui, galera, essa porta, a gente não tem a chave. Vocês viram que na outra lá a chave tava aqui em cima, nessa não. E aqui é o quartinho, né? Calvin? Tá vivo? Quero te responder. Meu Deus, o senhor não morreu. Finalmente. Tá dormindo? Investigou o outro lado. Oi, galera. Ai, que horror. Ah, que susto, velho. Mano. Pô, daí uma boa casa que aí, tem pra lá? Né? Só caixa d'água. Tem algo além, mas não dá pra ver. Não? Tem, tipo assim, meio metro além, mas não dá pra ver. Gostei da sua investigação. Tá aqui, ó. Você tem? Aham. Olha. É, eu guardei. Ah. Tem muita coisa estranha. Sério? É, mas deixa pra outra hora, porque tem coisa muito pra investigar aqui. Mentira. É, tá com a chave. Cara... A chave aqui em cima, pô. Ah, ali, que a outra tava ali, ó, em cima ali. Sim, é. Eu deixei também. Mas então não é pra gente mexer, não? Não, mano. Deixa eu dar uma olhada. Luca, aquela caixa é, de coisa. Deixa eu olhar, deixa, não mostra, não. É onde tá os bagulhos estranhos da casa, tá aqui, tá ligado? Vai ter que fazer uma exploração, mano. Entendi. Tem tipo uns bagulho antigo mesmo na casa, tá ligado? Aham. Uhum. É igual deixei fechado pra ninguém mexer. Mas essa chave você vai levar embora? Ou você vai deixar aí? Não é pra entrar aqui, é pra fazer a investigação. É pras meninas fazer. Tá, entendi. Então, Elô e Nath. Não, Dani, você ia estar mais tempo, né? Eu acho que vocês, por estar chegando agora, investigação com vocês. A gente não pode fazer uma investigação sem alguém de muito tempo. Dá pra fazer hoje.
Só que o homem, eu nem vou ficar atrapalhando, deixa eu trabalhar. Pode ser. Boa. Mano, eu acho que é pior, eu gosto de ver vocês na frente da investigação. Fala com isso que ele outro lá. Vamos fazer o teste com o K2 sem a colher de pau lá? Pega aqui o boto no meu bolso aqui. Pegou o quê? K2. No outro. Nossa, mano, não precisa nem pedir, já pega, né? Vai, vê lá. Tá com ciúmes, Bota? Não, é que eu achei estranho. Liga aí, Boto. Eu ia ajudar você no serviço. A Sky nem gosta de chegar lá. Ela não chega perto. Vai, Sky, vai. Opa. A verde, sei. Vê lá, Boto. Quando nós chegou aqui... Nossa. Quando nós chegou aqui da primeira vez... Ó, o bagulho parou. Ih, gente, tá verde. Só dá um zoinho, vamos ver. Vai, calma, já dá uma passada aí com o K2. Deixa eu ver. Ó, ó, ó. Tá vermelho. Tá o quê, gente? Fala aí. Tá ficando vermelho. Tá. Ó, mano, olha isso, o bug travou no vermelho. Mas tá vermelho, está errado, vermelhinho. Meu Deus. Ó, vermelho, vermelho, vermelho. Vermelho pra cacete. Cuida esse cara aí, ó. Tá, pega. Mano. É, a colher de pau não era. O vento muito frio aí, velho. A colher de pau não tem era. Tem esse vento? Eu também não sei. Quer entrar com uma... Deixa eu entrar. Tá, pode entrar. Eu vou desligar aqui. Não, pode filmar. Pode ir? Vou... Vem encostar aqui por causa do vento. Caiu em desespero. Ele vai falar que sou eu, senão não era. Não tá fechando. Nossa, Deus do céu. Tá bom, né? Ó. Olha esse cara aqui, velho. Caralho, Boto, você fechou o Renato, viado. Nossa, Boto. Sério isso? Sério isso? Ele falou bem isso? Sério isso, Boto? Não, eu acho que não... O que, que tem no seu bolso, não? Sério, cara? Hã? Nossa, cara. Tem o K2. E do outro lado? Aqui, no celular. Eu escutei um barulho. É a capinha. Não, pega a minha. Pega a Lela. Ó, não tem nada? Você é louco. Mentiroso. Sério, é louco? A chave. É louco, não espera. Tchau, Rê. Boa noite, já bateu. Não, deixa ele vir. Vou abrir. Tchau, mano. Sério isso? Não, sei que os seus peitos é melhor ficar aí. Pede aumento. Olha pra mim aí. Ô, a chave tá com a Elô. Ela pediu que um aumento. Mentira, tá com o anão e ele tá falando isso agora. Seguinte, a chave tá comigo, o pessoal tá descendo já. Eu queria saber se rola um aumento pra mim abrir a porta ou não. Ô, louco, mas sério mesmo? Ah, aumentinho de 10%. Ah, senão vai ficar a noite toda aí, 12 horinhas no... Cara, o que, que você acha de eu te dar uma passagem executiva pra sua cidade de volta? Não, não, Patão, tá agora, Patão. Não, não, não. Dois, cara. Você é filha da mãe. Então é isso. Ó, esse vídeo foi mais descontraído, né? É diferente quando tá todo mundo aqui, né? Uma resenha, né? Dá um... A gente não tá numa lenda, né? É, primeiro dia também, não pizza. Não dá pra ser um clima pesadão já na casa, né? É, mas tá assim... Penso. A gente tá tendo que fingir que o K2 não tá pitando loucamente ali, né? Tô bem dos fora, né? É, mas assim, uma coisa é certa. A gente vai ter que realmente investigar o outro quartinho. Mas sim, outro dia, de manhã, com calma. Não. Porque, gente, a gente tá frio. Não, tá frio demais, eu acho melhor vocês irem agora, gente. Não é bom esfriar a coisa. Mas você quer ir não, junto? É... Não, não, ele falou as mulheres. É... Então as mulheres vão decidir em outro dia. Nossa, se o chefe concordar. Não, claro. Ah, então... Concordo, é. Você. Ah, mano, é nóis, cara. Tô falando... Tá frio pra porra. Não, tá louco. Ó, nossas camas, tá tudo pronto. Nossa, eu achei que era a cama da Sky só. Não, o Boto é safado, vai dormir lá e o outro vai dormir? No sofazinho? Ah, a minha roupa de cama tá tão cheirosinha. Nossa, Boto, você usa uma coisa. Vou dormir aqui, ó. Na... Cadê a Sky? Vamos chamar a Sky lá? Não. Vem. Olha lá. Olha lá a cara dele. Olha lá, Kevin. Quer ver o... Olha lá. Não, mas é isso, gente. Tamo feliz com a casa nova. Essa é a nossa primeira noite. E é isso, aguarde, porque a gente vai investigar isso aqui de cabo a rabo. Tem muita coisa. Muito espaço. Muito tudo, né? Então é isso. Vocês gostaram? Vídeo. Sim. Sim. Top. Então, fui. Fui.